Tem fogo que nunca se apaga, uma reza que nunca se cala e amor que não sabe jurar. Regarde que você passa isso. Amor, eu tenho uma surpresa para ti. Sério, amor? Fecha então a vista. Amor, mostra então. E o que, amor? Mostra. Olha meu telefone! Meu telefone, amor! Calma, amor, calma. Amor, não Meu faz isso. telefone, olha pro meu telefone! Calma, vou resolver isso, ok? Zia, eu te dou um que bango aí, bicho, amor. Baby, oh, muito valeu. Tem que conseguir. Oh, é o que? Tem medo de quê? Dá beijo. Ah! Vídeo! Dá beijo.